Olá a todos, meu nome é vereador Alexandre Vargas, aqui na cidade de Santa Maria. Fui reeleito, né, o vereador mais votado, eleito da cidade, né? Estamos trabalhando muito aqui pela nossa cidade de Santa Maria, né, trabalhando pela família, pelos bons costumes, né, e queria desejar a vocês, comunidade santamariense, povo aqui de Santa Maria, né, um Feliz Natal, um próspero Ano Novo, que Deus abençoe a sua família, Deus abençoe a todos vocês. E nós continuamos aqui. O primeiro ano do segundo mandato está quase acabando, mas nós trabalhando todos os dias pelo melhor da nossa cidade. Sempre vamos aprovar aqui o que é bom para a cidade. O que for bom para Santa Maria, contem comigo. Um abraço e até mais. Música.